Ah, tá. Oi, pessoal, antes pra mais vídeo aqui no canal. No vídeo hoje, galera, vai ser branquíssimo. Como eu ia dizendo que eu estou branquíssimo, aqui embaixo do vídeo é Passando a Tarde na Minha Avó 2. Sim, galera, eu vi que vocês gostaram muito do vídeo passado, então eu trouxe o 2 aqui. E eu tô aqui na minha avó, né? A gente tá dentro do carro, né, Ti? Tá dirigindo aqui. É, Larissa. Não tá dentro do carro. Enfim, gente, é isso. Olha. Enfim, gente, é isso que eu já deixo só esse aqui na ticinho. E é isso, né? Vamos logo pro vídeo. E agora a gente tá indo visitar o terreno da minha avó. A gente tá indo visitar lá agora, olhar como é que tá, porque eu construí uma casa lá. Aí a gente tá indo olhar. Eu comecei aqui dentro do carro mesmo, porque eu não queria esperar pra chegar lá. Mas é isso. Esse é o 2, então vai assistir o outro. Eu falei que era pra assistir nos cards, gente. Mas eu não sei o que aconteceu. O que aconteceu com o meu celular, porque eu não tô conseguindo mais botar os vídeos nos cards. Mas é isso, então. O carro faz muito barulho. Mas então é isso. Vai assistir lá no canal. É o último vídeo que eu postei. É Passando a Tarde aqui na minha avó. Exatamente, não tô na minha avó, tô dentro de um carro, indo pro terreno dela lá. A gente tá indo agora. Esse carro faz muito barulho, porque não sei, mas ele faz. Estamos indo pra lá. E eu vou filmar tudo pra vocês lá. E hoje a gente também vai comer sorvete, porque eu sempre como sorvete. Eu venho pra cá. Também vai aparecer uma nova personagem do canal, gente. Ai, eu curti aqui. Sim, gente, vai ter um novo personagem no canal. Pra quem não sabe, eu tô renovando lá o cenário e tal. Porque tem só perfume no cenário. Eu vou tirar, eu já expliquei isso em outro vídeo, né? Mas eu vou tirar todos os perfumes, vou colocar, deixar alguns perfumes, vou colocar alguns ursos de pelúcia, tá? Muito barulho. Eu vou colocar alguns ursos de pelúcia e brinquedos. E porta-retratos também. Esse carro tá com muito barulho. E vocês vão estar vendo aí nos próximos vídeos aqui do canal. Porque agora nas férias eu tô trazendo mais vlog aqui pro canal, tá? E eu não tô trazendo mais tanto vídeo assim normal, não. Estamos entrando aqui no meio dos matos. Que fica por aqui. Eu sempre me perco, gente, nesses caminhos. Eu me perco. Enfim, vai demorar um pouquinho pra chegar, mas quando a gente chegar, eu volto. Quase chegando, gente. Olha. Fica no meio dos matos, basicamente. Vou começando aí, gente. Que lindo. É, eu quando nós separamos, encontrar os canos daí, tá? Tá aí, tá. Eu quando nós separamos, ajudamos a separar os canos. Tá voando. Eu vou aqui. Me tira daqui. Obrigada. Tava presa. Aqui é a casa, ó. E o terreno é pra lá. Bora! Olha! Oh, meu Deus do céu, tio. Tu abre pra não sair, depois manda eu entrar. A última vez que eu vim eu tinha 6 anos. Ali embaixo. Eu achava que isso aqui era minha caverninha secreta. Só que aí depois eu descobri que todo mundo sabia disso. Né, tio? Não sei nem se tá filmando. Peraí, deixa eu vir pra cá. Tá filmando sim. Vamos descer lá. Pode descer lá. Eu queria descer lá. Eu já levei uma queda aqui, eu escorreguei numa pedra. É muito difícil pra descer lá. Olha lá embaixo. Eu amava isso. Vamos descer lá comigo? Quero descer lá.
Cheio de mato. Ele ficava amarrado nessa árvore, o bichinho. Nessa árvore aqui. Ai, que saudade dele. Sinto toda a falta dele, gente. Ele ficava amarrado nessa árvore. O carro aqui latindo. Meu Deus. Como é que eu vou passar aqui? Isso aqui tá afundando, tio. Se eu afundar meu pé aqui, atolar meu pé, eu vou ficar presa. Gente, isso aqui é lama pura. Tá com o pé aqui afundando no instante. Como é que eu passo pra ir? Posso pisar em cima do cano? Como é que eu vou pra aí? Tem um... Vou pra lá. Ele tá indo embora. Ele tá completamente indo embora. Pegar uma doença. Onde eu lavo, tio, pelo amor de Deus. Te olha o meu... Peraí, eu vou descer aqui. Que é muito difícil de descer. Eu lembro que eu já escorreguei e levei uma queda. Me espera! Gente, aqui é muito íngreme. Ui! Cheguei. Aqui faz o barulho porque tem um motor aqui. Ah! Ai, gente! Ui! Eu total perdi meu pé. Onde eu lavo meu pé? Onde é que eu lavo? Onde eu lavo? Gente, meu pai ainda tá bastante molhado, mas tudo bem, né? Ó, vamos descer lá embaixo que eu quero explorar mais dali. Tá com o motor ligado, tá? Vai fazer muito... O motor, vamos pra lá!
tô com medo. Vou mexer não, vamos embora. Olha isso, gente, é muito bonito. Sabe que eu vim pra... Que vista perfeita. Olha isso. Olha o cemitério lá atrás. Olha, gente, aquelas pedras. Que perfeito, eu vou chamar meu tio. Nossa, olha essas flores, olha aquelas pedras. Que pedras perfeitas, mano. Não sei se vocês estão vendo, eu vou chamar meu tio agora. Chamei ele, gente, aí, ó. É muito perfeito. Pessoal de casa já viu, é muito lindo. Olha ali. Bonito, né? Muito, olha o cemitério ali. Dá pra fazer? Vamos lá, eu quero chegar mais perto. É muito mato, acho que vai dar pra chegar lá, não. Acho que dá por aqui, ó. Ai, tem aquelas plantas que coçam o pé. Aqueles bichinhos que coçam o pé. Tá ali, ó. É tão bonito aqui. É um rio com um monte de pedra ali, gente. Acho que não dá pra eles ver. Pera. Ai. Ali, ó. Vocês estão vendo? Eu acho que não dá pra vocês verem, gente. É muito perfeito. Eu tenho que vir mais pro lado pra eles poderem ver, tio. Eu não sei qual a posição perfeita pra mostrar pra eles. Acho que aqui daqui dá pra ver, ó. Vocês estão vendo? É muito perfeito. Acho que é a coisa mais bonita que eu já vi na minha vida. Olha, tem um pedaço de madeira segurando a pedra. Ó, tia, aqui tem umas plantinhas roxas. Já vou. Olha, gente, é muito perfeito. Olha aquela árvore. Acho que a coisa mais linda que eu já vi na minha vida é isso. Vamos voltar agora. Ai, o bicho picou meu pé. Vamos voltar. Gente, é tão perfeito. Nossa. Vamos subir ali? Acho que não dá, meu tio já foi embora, mas eu vou tentar. Olha. Esse bicho aqui eu tô com medo de ficar com o pé coçando 24 horas. Ai. Ui. Olha, gente. Eu queria subir ali, mas não dá. É muito íngreme e tem muita lama. Eu posso escorregar e cair. Vamos voltar. Posso cair. Olha isso. Muito perfeito. Eu tenho que tirar umas fotos aqui, gente. Não sei se tirou, mas será? Ai, que nojo. É muito perfeito. Perfeito. Agora eu vou chegar perto do motor e fazer barulho. Olha isso, gente, é tudo água. É água, só que tá cheio de folha em cima, mas é tudo água. Dá pra tomar banho. Olha, tem peixe. Eu vi um peixe ali. É muito perfeito, olha pra lá, gente. Muito maravilhoso. Eu queria ir pra ali, ó. Eu queria muito ir pra lá, mas eu acho que não tem como ir. Olha o tanto. Floresta mágica mesmo, não sendo. Eu tô suando, eu tô aqui no sol, olha o cemitério. A igreja. Olha, gente. É tipo uma vilinha. Muito bonito. Que calor da desgrama. Olha. Deixa eu ver. Olha o cachorrinho. Cachorrinho! Tá cheio de cachorro. Mano. Que calor. Para de fumar, tá bom. Tá
favor. Mas é isso, gente. Olha o tamanho desse calango. Focando. Olha o tamanho desse bicho. Meu Deus. Vou terminar o vídeo. Com muito calor e muito cansada, eu termino. Eu termino o vídeo por aqui. Muito cansada, com muito calor. Descobrimos a floresta mágica. Mas então, pessoal, esse é o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreve no canal, ative o sininho das notificações e beijos e até mais vídeos. Tchau! Amei, gente, é sério. Eu achei muito linda essa floresta mágica. Mas é sério.